E o Botox vai curar o bruxismo. Olha, não estamos falando sobre uma doença, e sim sobre um comportamento. O Botox, bem indicado em casos específicos, vai auxiliar a não contração excessiva desses músculos da mastigação. Mas ele não vai ser a solução definitiva. O muito importante é entender a causa e assim poder controlar de forma assertiva este comportamento.